Fala, meus amigos, sejam todos muito bem-vindos ao canal Solto Fishing Brasil e hoje eu vou fazer um sorteio. Meu Deus do céu, Felipe, faz um sorteio! Felipe, pelo amor de Deus, faz um sorteio! Felipe, tu não faz mais sorteio porque não tem sorteio no canal? Felipe, me dá uma isca, Felipe, me dá um kit, Felipe, me dá R$ 1.000 em nota de 100. Felipe, me dá um barco. Felipe, eu quero caiaque. Meu Deus do céu, gurizada, vocês querem tudo? Calma, vamos por partes. Primeiro, eu não tenho como dar nada pra ninguém. Esquece isso, fora de cogitação. Segundo, eu não tenho como patrocinar ninguém também. Quem me pede patrocínio, eu mal e mal consigo manter isso aqui que vocês estão vendo aqui, ó. Tá? Então, calma. Calma, vamos com calma. Sorteio. Teremos sorteio hoje, então se você está assistindo, presta atenção que aqui hoje vai ter um sorteio. Já se inscreve aqui no canal, porque vai ser uma das necessidades para que você participe desse sorteio. Beleza? Vamos lá, é o seguinte, ó. Tá rolando já um sorteio lá no Instagram, Solto Fishing Brasil. Se você, por acaso, não segue, vai lá no Instagram. São sorteios totalmente diferentes, porque eu sei que tem gente que está aqui no YouTube e não tem Instagram, tá? Mas se você tá aqui no YouTube, você tem Instagram e você ainda não segue o Solto Fishing Brasil, vai lá, que tá rolando um sorteio igualzinho ao que tá aqui, mas lá no Instagram. Então você pode concorrer aos dois sorteios, inclusive ganhar os dois sorteios, tá bom? Então corre lá, para aqui, vai lá no Instagram agora, procura a foto oficial do sorteio e segue as recomendações de lá que você vai participar, beleza? Agora vamos falar do sorteio daqui, sorteio do YouTube, tá bom? Vamos lá? Eu vou botar a foto aqui para vocês do que vocês estão concorrendo, tá? Um boné Solto Fishing Brasil, três cartelas de item Camalesma, tá? Das iscas soft da Camalesma, duas iscas Yara, uma camisa Tralha Box, dois frogs Matadeira e uma isca Nelson da Camura. Então, galera, o que eu fiz? Eu juntei produtos meus, tá? Produtos que eu recebi das marcas e tô passando para vocês e também um produto meu, que é o boné Solto Fishing Brasil. Então, esse sorteio vai contemplar todas as minhas marcas, todas as pessoas que confiam no meu trabalho, e eu sei que vocês confiam muito no produto também, principalmente também pelo fato de eu recomendar para vocês. Então, eu vou enviar para você, ganhador, do sorteio aqui do YouTube. Então, vamos lá. Eu vou passar para vocês como que vai ser o sorteio. Galera, bem simples, tá? Você vai se inscrever no canal Solto Fishing Brasil, obviamente, que é este canal aqui que você está assistindo. Você vai deixar um comentário dizendo eu quero e o seu e-mail, tá, galera? Tem que ser um e-mail válido, tem que ser um e-mail que você tem acesso, porque eu vou entrar em contato com você pelo e-mail. E se você colocar um e-mail errado, um e-mail que não existe, quando eu entrar em contato você não vai receber, obviamente, tá? Então, deixa um comentário eu quero e o seu e-mail do lado, que é por onde eu vou entrar em contato com você, beleza? Somente um comentário por pessoa. Quando eu for fazer o sorteio, aparece lá pra mim. Se tiver dois comentários, você está excluso, tá bom? Eu vou entrar em contato por e-mail, como eu falei. Em até 48 horas você tem que me responder com os dados que eu vou solicitar. Não fazendo isso, você perde o sorteio e aí eu vou sortear para outra pessoa, tá bom? Então, fiquem ligados, galera, no dia do sorteio, confira seu e-mail que vai estar lá, um e-mail para você, beleza? O envio dos itens é por minha conta, eu vou enviar para qualquer lugar do Brasil, então o frete é por minha conta, frete grátis para envio desses produtos, beleza, galera? O sorteio vai ser dia 19/12/2018. Então é isso, galera. Esse é o sorteio Solto Fishing Brasil. Fazia muito tempo que eu queria fazer, mas é muito corrido para montar esse sorteio e depois tem que enviar e tal, mas agora eu fiz e eu quero que seja como se fosse um presente de Natal do canal Solto Fishing Brasil para você, seguidor, tá bom? A gente já chegou na marca dos 35 mil inscritos, é uma marca bem importante, era uma meta que eu tinha para 2018 e a gente já está batendo ela praticamente um mês e meio antes do fim do ano. Então, estou muito feliz e agradeço a todos vocês. Para quem acompanha o canal, sabe que aqui é um canal que a gente traz, não quer ser melhor que ninguém, não quer ficar cagando tese para ninguém. Eu pesco, sei muito pouco e aprendo muito com vocês todos os dias. E somente quero passar aqui um divertimento para vocês, um pouco de brincadeira, um pouco de técnica que eu aprendi, mas eu não sou melhor que ninguém, não sei nada mais do que a maioria de vocês,
e certamente tem muitos aí que dominam a pesca mil vezes melhor do que eu. A diferença é que eu gravo e coloco aqui no YouTube. Então, fica também o meu abraço, o meu agradecimento de final de ano já antecipado aí para todo mundo que acompanha o canal. Estou muito feliz, muito grato por tudo que tem acontecido. O canal tem crescido muito, as marcas têm apoiado, graças a Deus tem tido uma repercussão muito boa. Novamente, um agradecimento a todos vocês. E desta forma, com um sorteio, eu vou, de alguma forma, repassar um pouco para o ganhador. E quem não ganhar também, galera, não se preocupe, a gente vai fazer mais sorteios. É uma coisa que eu quero colocar aí com um pouco mais de vezes no ano que vem, tá bom? Então, estou fazendo dois sorteios, galera. Um no Instagram, Solto Fishing Brasil, e outro aqui no YouTube. O sorteio do Instagram é até dia 24 agora. Então, semana que vem vai sair. Então, corre lá, não perde tempo, que dá tempo de participar ainda. Beleza? Fica meu abraço. Vocês são demais e até mais. Tchau, tchau.